sangue no olho o tempo inteiro. Puta que pariu! Aí a gente... Acelera a perna. Vai deslocar curtinho, amplitude, acelera. Boa noite. Isso aqui. Vamos pra cima delas. Boa sorte a todos, boa sorte ao Pelo, primeiro Grenal. Fábio, obrigado por estar aqui conosco, nosso vice-presidente. É fundamental esse apoio. Tá todo mundo do clube junto, todo mundo dentro de campo junto, todo mundo fora de campo junto, até o final, 90 minutos. E esse ano o Grêmio em nenhuma modalidade masculino e feminino perdeu no Grenal. E a gente vai continuar essa trajetória. Mais um jogo difícil, mas a gente sabe o peso da nossa camisa e é do início até o fim. Então vamos ali dentro, uma pela outra. Quem tá lá fora, vamos sentir a energia de cada uma. É isso. Grêmio é isso. A gente é isso. Errou, conserta. Perdeu, pressiona. Até o fim. Todo mundo junto. Eu tenho certeza que hoje daqui a gente vai sair sorrindo pra caralho. Deixar de parabenizar principalmente também as jogadoras que entraram. Que entraram na fogueira, né? E foram bem.
Só agradecer a todo mundo, foi um dia perfeito para nós. Acho que a gente conseguiu passar das dificuldades do início do jogo. E isso também é muito esse grupo, né? A gente teve situações difíceis esse ano e a gente junto vai conseguir o nosso objetivo. A gente...